Olá, amor. Só quero te dizer, neste dia lindo que é nosso, que estou muito feliz por ter te escolhido como minha esposa e vou te fazer muito feliz. Vamos curtir cada momento, hoje e o resto de nossas vidas juntos. Te amo para sempre. Deus é a fonte do amor, só Ele cria a vida.